Olá, naturistas! No vídeo de hoje eu vim te falar sobre os principais óleos vegetais que você pode estar utilizando para tratamento capilar, em terapias capilares. Vou te falar dos óleos que você pode utilizar desde para tratar caspa, seborreia, psoríase, queda capilar, tanto de óleos para você tratar ressecamento do couro cabeludo e dos fios para dar mais maciez, mais brilho, mais flexibilidade para os cabelos. E vou te falar aqui também como que você pode estar utilizando esses óleos. Então fica até o final porque tem muita coisa boa aqui que você não vai querer perder. E já deixa o seu like porque eu tenho certeza que você vai gostar muito desse vídeo e vai fazer toda a diferença aí para você. Eu sou Jaqueline Massaro, fisioterapeuta dermatofuncional, especialista em estética natural. O meu objetivo com esse canal é ajudar profissionais da área da beleza, da saúde, da estética a viverem de estética natural. Então, por isso, eu vou trazer um pouco aqui do meu conhecimento para vocês. Começando a falar dos principais óleos vegetais que você pode estar utilizando, né, em terapias capilares, eu separei seis aqui, tá? O primeiro deles, né, é o óleo de argan. Você já deve ter ouvido falar desse óleo, né, nas embalagens de shampoo e condicionador. E por que que ele é tão famoso nas terapias capilares? Primeiro que ele trata queda, ele trata caspa, ele trata seborreia. Além dele dar firmeza e flexibilidade para os fios, ele fortalece os fios. Então, quando que você vai usar ele? Naqueles fios que são fracos, quebradiços, tá? Você vai utilizar o óleo de argan. Outro óleo também que é muito indicado é o óleo de abacate. Para quê? Para nutrir os cabelos, né? Nutrir os fios. Além também de tratar queda, tá? Um ótimo óleo para queda, para caspa e também para seborreia. Agora eu vou te falar sobre o óleo de copaíba. O que que você tem que ter atenção aqui? O óleo de copaíba ele é indicado para inflamação. Então, aquela pessoa que tem o couro cabeludo inflamado, couro cabeludo vermelho, ou tem qualquer outro tipo de inflamação, até mesmo espinhas no couro cabeludo, inclusive psoríase. Ele é um óleo que é muito indicado para tratar psoríase. Você vai estar utilizando aqui o óleo de copaíba. Ele também ajuda em tratamento de seborreia. Então, toda vez que vem inflamação de couro cabeludo, né? Pessoas que fizeram algum tratamento de química no cabelo, que ficou o couro cabeludo inflamado, você já sabe que é o de copaíba que você tem que usar, tá bom? Outro óleo muito famoso em tratamentos capilares é o óleo de jojoba, né? Ele é um óleo mais fino, mais nobre, mas ele é ótimo, muito famoso em tratamentos capilares porque ele dá muito brilho e maciez para os fios. Também trata queda e o melhor, ele faz controle da oleosidade. Então, as pessoas que têm cabelo muito oleoso, né, couro cabeludo oleoso, é esse óleo aqui que vai ajudar a controlar essa oleosidade do couro cabeludo. Antes de eu falar do próximo óleo aqui, já vou falar para você se inscrever no canal. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva porque todo dia eu tô postando vídeo novo aqui. Toda terça-feira tem aula sobre estética natural, então vai te agregar muito. Não deixa de se inscrever no canal para ver os próximos vídeos, tá? E agora eu vou te falar do óleo de coco, que você já deve ter se perguntado aí. Será que ela não vai falar do óleo de coco? Será que eu posso usar o óleo de coco no cabelo? Ia falar, gente, será que eu posso usar cabelo no óleo de coco? Ó, Deus! Vamos lá! Será que eu posso utilizar óleo de coco no cabelo, como você já deve ter visto muitas pessoas usando? Sim, você pode usar o óleo de coco no cabelo, tá? Ele tem a função de quê? De repor os nutrientes do cabelo. Então, ele também vai dar brilho, vai dar maciez para o cabelo, tá? Ele também é indicado para pontas secas, então sim, pode utilizar, né, o óleo de coco para repor nutrientes do cabelo. Outro óleo muito importante que eu quero falar aqui para você é do óleo de germen de trigo, tá? Porque eu já falei que controla oleosidade, queda, mas esse aqui é para quem tem cabelos muito secos ou couro cabeludo seco. Inclusive, ele é indicado para psoríase, porque pessoas que têm psoríase também, né, tem couro cabeludo seco. Então, toda vez que alguém se queixar, né, de couro cabeludo seco ou cabelo seco, você já sabe que é o óleo de germen de trigo que é mais indicado para estar tratando. Agora eu vou te falar como que você pode estar utilizando esses óleos, mas eu acho importante eu falar mais de dois óleos aqui, que é o óleo de girassol, né, que pode ser utilizado também para estar umectando aí o cabelo, e o óleo de rosa mosqueta, que também serve para caspa, tá? Psoríase, seborreia. São o óleo de rosa mosqueta, de jojoba são mais caros,
o de girassol, copaíba, abacate, germe de trigo são óleos mais baratos. Todos têm seus benefícios, né? Cada um tem seu benefício. Não exija qual que é o melhor. Vai depender da queixa, o que, que você quer tratar. A maioria deles, né, trata a queda, mas aí você vai ver se você quer fortalecer, é o de argan. Se você quer para cabelo seco, é o de germe de trigo. Tá? Se você quer para inflamação, é de copaíba. Então, como saber qual que eu vou usar já? Depois você volta de novo o vídeo e anota certinho lá qual que é indicado para cada um, tá bom? Não existe o melhor, sim o mais indicado. Então, como que você vai aplicar em você ou nas suas clientes? Primeiro, gente, o cabelo tem que estar bem seco. Então, não vai lavar o cabelo antes de aplicar os óleos vegetais. Tem que estar extremamente seco, tá bom? Então, chegou com os fios secos, você vai aplicar o óleo da tua preferência. Qual quantidade, Jaque? A quantidade que você vê que preencheu todo o couro cabeludo ali. Você que vai ver, tá? Não pode, lógico, ficar escorrendo óleo. É como se fosse passar, né, um creme ali que não fique em excesso, tá bom? Então, você vê que acoplou toda a região que você deseja do couro cabeludo ali, tá ótimo. Depois que você aplicou ele, o que, que você vai fazer? Você vai massagear essa região. Tem que massagear, tá? Pra permear melhor, também para ativar a circulação, oxigenação. Quanto mais você estimular essa região, melhor vai ser o seu resultado. Então, para queda, tem que estimular, para fortalecimento, então... Faz uma massagem ali capilar com as polpas do dedo. Não pode ser forte, senão você vai dar dor de cabeça na pessoa ou em você mesmo. Então, não pode, tá? Polpa dos dedos ali. E aí, você vai deixar agir quanto tempo? Né? Até 20 minutos. E aí, já que eu posso aplicar só no couro cabeludo? Não. Você vai aplicar em todo o cabelo, tá? Então, exemplo. Aplicou no couro cabeludo, você pode massagear ali de 5 a 10 minutos. Deixa agir. Depois, vem passando no restante do cabelo e também... massageando, tá, o restante do cabelo. Depois que você deixou agir, aí você vai lavar. Qual que é o principal benefício aqui dos óleos vegetais? Eles já funcionam como uma pré-lavagem, tá? Eles vão limpar ali o cabelo, né, o couro cabeludo, e também vai fazer o equilíbrio das glândulas sebáceas. Então, eles têm diversos benefícios, além de ter vitaminas, né, e nutrientes que o nosso cabelo, a nossa pele precisa. Então, façam uso dos óleos vegetais, tá bom? Além da sua propriedade de umectação, que é o quê? Manter a hidratação natural do cabelo ou da pele. Não deixar que a pele, o cabelo ali, couro cabeludo, né, percam água. Então, vocês sabiam que os óleos vegetais tinham tantos benefícios assim? Tenho certeza que agora, né, você vai começar a utilizar eles no seu dia a dia. Agora, essa foi a aula, né, o vídeo dos óleos vegetais. Eu quero saber se você quer que eu faça um vídeo aqui falando dos óleos essenciais que vocês podem estar utilizando junto com eles, né, para potencializar esse resultado. Então, se você quer que eu fale dos óleos essenciais, um vídeo sobre isso, comenta aqui abaixo, fala já que faz um vídeo dos óleos essenciais, eu quero, que aí eu vou saber que vocês têm interesse e venho trazer o vídeo para vocês. Esse vídeo aqui eu fiz porque foi muito pedido lá no meu Instagram. Então, se você não me segue ainda, segue lá, @fisiojaquemassaro. Não deixe de se inscrever aqui no canal para você acompanhar o próximo vídeo, se vocês quiserem, tá bom? E não esquece de deixar seu like, que eu tenho certeza que esse vídeo te ajudou. Qualquer dúvida, comenta aqui abaixo, que eu vou ter o enorme prazer de responder. É isso, gente. Um beijo. E eu vejo você no próximo vídeo. Até mais.